Mesmo
Este homem nunca se nega a pagar a glória com valentia, brindando com o barrete, mãos na faixa a encaixar, chamando o touro pela frente, sai de repente, ei, touro, já está. Vamos, Manel, passeia no redondel, mostra nesta grande arena serena a tua enorme galardia. Vamos, Manel, pega esse touro à maneira, mesmo levando a trincheira, não largues o touro que o Zé. Vamos, Manel, passeia no redondel, mostra nesta grande arena serena. Uma homenagem também da União Telemática do Rio Grande. Dá uma volta serena com uma rede acena para todos lembrar a tua valentia. Estamos de alma cheia, emocionados, foi muitas lágrimas, fotografei a sua mãe, quando dedicaste a ela. Como foi esta tarde, como foi essa passagem de testemunho? Uma grande corrida, o grupo de forcados amadores do Ramo Grande teve muito, muitíssimo bem. Penso que é uma corrida um bocadinho atípica, um bocadinho diferente daquilo que, derivado ao facto de ser uma despedida e uma mudança de cabo, mas penso que o grupo... De uma forma geral, apresentou-se bem. A última pega, uma pega muito boa. Sai de alma cheia da corrida, sai com o dever, com o sentimento de dever cumprido, com a plena convicção que o grupo também está entregue ao Rui em boas mãos. Um forcado bastante jovem que já está aqui há muitos anos no grupo e que conhece bem todos os cantos à casa, que bebe do espírito e sabe o que é que são os valores e os princípios desse grupo. E, portanto, foi uma corrida que me senti bastante emocionado. São 17 anos, não são 2 dias nem 3 dias, são 17 anos como forcado. Muitas tardes passadas aqui na Praça de Torres Ilha Terceira. E senti-me bastante bem, senti-me orgulhoso do nosso grupo, sinto-me orgulhoso do percurso que também fiz durante esse tempo. E o ter o reconhecimento e o carinho do público, uma casa assim tão... tão bonita, fiquei extremamente contente e feliz. Muito bem, Rui, depois daquele susto, uma grande pega, uma pega arrojada, como é que te sentes? Está tudo bem? E agora, a partir de agora, como vai ser o novo grupo, o novo cabo de forcados do grupo? Agora é continuar a trabalhar e continuar a desenvolver o trabalho que foi efetuado ao longo dos anos pelo Manel e manter os valores que estão vincados desde que estou cá de jovem. E a mantê-los. O grupo está muito coeso, muito unido, e isso passa para além da trincheira, chega à praça completamente cheia hoje. Foi muito bom. Como é que se sentiu antes da corrida? Antes da corrida um bocadinho ansioso, como é normal, mas com o passado da corrida os nervos vão acalmando-se e a pessoa começa a chegar assim, fica tranquila. E agora depois da corrida? Depois da corrida... sentimento de dever cumprido, mas como lhe disse, continuar a trabalhar para que o trabalho continue a ser desenvolvido de uma forma correta e bem feita e esperar por novos desafios. Sim senhor, muitos parabéns, muito obrigado. Muito obrigado. Um bom trabalho para o futuro. Sou Manuel, é sempre um gosto estar consigo. Hoje vamos para casa todos de alma cheia.
uma mensagem para quem gosta da Festa Brava, quem é simpatizante e aficião da Ilha Terceira, hoje esteve convosco. É verdade, a maior mensagem, ou a melhor mensagem que nós podemos passar é o que aconteceu hoje e aconteceu nas corridas anteriores das Sanjoaninas, casas cheias, com público nas bancadas, porque os artistas também desfrutam muito mais do espetáculo, entregam-se muito mais às lides, os forcados igualmente, e portanto uma praça repleta com público é sempre mais calorosa. A mensagem que eu deixo é que continuem a divulgar, continuem a apoiar, a estar presente nas praças, que é uma tradição e uma festa tão nossa, tão particular, que temos que ser nós os agentes da festa, os próprios artistas, os aficionados, que a temos que defender e promover. Não é só defender, quando somos atacados ou quando há alguma situação que é menos agradável para nós, mas temos que saber promover de forma correta. Os órgãos de comunicação social, toda a gente deve fazer um grande esforço para que a imagem que passe para fora da nossa tauromaquia seja realmente uma festa bonita, coesa, respeitadora, em que as famílias possam vir aos touros num programa de fim de semana para desfrutarem do espetáculo, com regras, com princípios, e assim nós poderemos ter esta festa por muito mais anos. E assim foi, uma pequena reportagem aqui com o ex-cabo e agora o futuro cabo. Foi de facto hoje uma tarde-noite espetacular de todos. Um muito obrigado, continuaremos por aqui a tentar divulgar aquilo que é nossa, a nossa tradição. Um forte abraço, obrigado e muito sucesso. Obrigado. Prepara com atenção a reunião que se irá consumar. Vamos, Manel, passeia no redondel. Mostra nesta grande arena serena a tua enorme galardia. Vamos. Let